brincar de balanço, bora? Não, não é pra brincar com balanço, eu quero brincar sozinha. Ai, Maria, tem 2 balanços, não tem 2 bundas? Ai, mas o balanço eu cheguei primeiro. Ai, Maria, do dia que tu viaja, tu chega querendo mandar em tudo. Mas eu tava viajando, mas ainda sou dona da brincadeira. Eu aprendi um monte de coisa lá na cidade grande. Isso é que tava na fazenda, fica mentindo, toda vez tá em Goiânia. Eu não tava na fazenda, não. Eu tava em Goiânia. Eu aprendi as músicas. Ore por nós, pastor. Lembra da gente no culto dessa noite. O irmão segue. Eu aprendi rap, Surinha. Então vamos brincar. Que Não vai brincar no meu balanço. Não vai brincar não, Maria? Não. Eu também não vou te dar os dentes de vampiro que eu comprei, ó. Meu Deus, Fini. Ó. Ai, Surinha, eu sempre gostei de você, porque você sempre lembrou de mim. Pode ficar com o outro, eu fico com esse. Ai, Maria. Pega um pra tu, ó.